Ah, mal. Temos aqui a porta. Agora parto, o carro está na porta andar. O cemitério. Olha lá. Nossa Senhora do Penedo fica aqui. Temos cemitério. Por aqui por. O pessoal, bora você. Olha a chateada. É? Anda cá, minha santinha. Só morreram estas. Então isto aqui é da pessoa rijo, que pensas que isto é pessoal da montanha. E mesmo quando morre estou aí mais inteiros do que outras pessoas. Isto é o ar da montanha, isto é o ar bom. As pessoas aqui pelo menos vivem todos até os 100 anos. Ah, eu também tenho aqui, pura ter comida. Temos ali uns dizeres, um gajo que temos ali. Aí tens ali as placas, Nossa Senhora do Penedo. Olha, na tirar as rochas, estamos aqui. Aí estamos ali. Estão a ver? Ali. Zona de escalada. Epá! Até fazem aqui escalada, vê lá, Lucília. A igreja ali em cima, na Senhora do Penedo. Porque viemos pela parte de cima logo. Viemos pela parte de cima. Neste dia é festejo. Sim, é isso mesmo. Epá, isto é música, não é mais. Isto é música, não podemos estar aqui com música. Afastar, afastar. Vai para ali. Afastar da música, senão ainda vamos aqui um copyright. Ainda vamos aqui com o copyright. Porta Santa. A igreja. Não estás aí, é stop. Stop é para ir para aquele lado. Ah, não tens de infringir. Então, isto é uma coisa importante. Tu não sabes como é que é. Sabe qual é a tua sorte? Vieste para o parte de cima da igreja. A parte de baixo é que é engraçada para ver. Vai ver o que é que isto te lembra? O que é que esta igreja vai te lembrar? Quando chegares agora ali, vais ver o que é que esta igreja vai te lembrar? Vai lembrar lá o Praga. É? Sabe daqui que consegues ver isso? Estou na sua parte. Ora, viste? Como sabes? É quase tipo uma réplica do Bom Jesus de Braga. Olha lá. Vamos ver? Ah, mas eu não vou ser isso. Não, ficas aqui. Tu vais ser isso? Não sei, queria gostar de ver que... Opa, deixa de merda. Não, temos que ver, pelo menos para ver como é que é lá de baixo. Não chega já? Não, vamos já ver dentro o que é que se passa lá dentro. Conseguimos entrar lá dentro? Tem celebração, não vamos, não vamos incomodar. E fazem aqui. Vem ainda a pergunta: onde é que está o padre? Então, o padre está na festa. O padre está na festa? Ah, maroto. Olha, aqui fazem escalada, já viste ali? Fazem escalada, estavam ali a dizer que faziam escalada. Olha ali, Kevin, numa fonte de água natural. Isto deve ser boa.
Olha aqui bem nesta aguinha. Árvore. 2022, Miguel Neves. É. Uma escultura qualquer, não sei que escultura é que é. É a aguinha natural. É complicado ver, só com uma mão. Mas nota-se logo a frescura. Nossa Senhora do Penedo. O que é isto? A escultura da árvore. Ah, a escultura da árvore. Fizeram. Ok. E ali uma cascata. Hã? Estão a ver? Uma cascatazinha. Vamos lá ver a cascata. Parece que temos aqui. Já estou aqui agarrado. Estou aqui agarrado aqui já. Ah, já está. Já me soltei. Aqui escorrega um bocadinho. Vamos ver se nos escorregamos aqui. Olha ali. Bonito. Esta rocha escorrega. Escorrega aqui bastante. Escorrega bastante. Vamos ver. É bonita. É bonita aqui a cascata. Tem aqui os tubos que vão dar água para baixo. Deve ser para beber. Deve estar com alguma coisa lá em baixo. Viemos por aqui. Viemos por ali. Ali nosso dentro do planeta fica ali. Vamos ver. E a cascata fica ali. Já estivemos ali a ver. Agora estamos lá abaixo a ver. Está a começar a chover. Aqui está a árvore do artista. Antes da chuva. Peço o bom Jesus, Braga. Não, é de noite. Aqui é Fernanda. Né? Parece mesmo semelhante. Oh, bom Jesus, Braga. Vamos ver. Aqui o santinho. Muito bom. Muito engraçado. A Lucília já está furibunda. Está furibunda. Olha, temos ali música. Música, é os festejos aqui da Santa. Ah, estava a dizer que já foi? Já foi. Já foi, mas pelo menos ali no cartaz não estava a dizer isso. Estava a dizer para 8 dias. Foi onde é que foi? Pode ter sido uma parte, mas estava ali que aquilo durava até mais tempo. Durava até à meia-noite. Está bem, pronto. A ver, a igreja lá em cima. Peço o bom Jesus Braga. Uhum. A partida é com a limpeza. E com a limpeza? Pois, este aqui já está mais... Quase parece mais antigo, ou menos manutenção. Vamos ver. Aqui. Vamos ver. Vamos ver. Peço o bom Jesus Braga. Aí, temos aqui churros também. Aí está a festança daquele lado. Escolha os molhos. Os molhos 5 euros. Está para cá os 10 euros. Não está aqui dinheiro nenhum. Como está? Queremos dois churros. Daqueles ou daqueles? Queres também um? Sim, pode ser. Quantos?
Se este diz meio-dia, era 5 euros. Chega, não podes comer muitos outros. Até é demais. Há um fartilhozinho que é bem. Obrigada. Obrigada, eu. Vamos para cima? Depois que eu estiver. Está a começar a chover? Ok, vamos, vamos. Bora. É por aqui, por a feira? Aqui para cima? Por aqui. Por aqui? Dá. Dois festejos. Para o Senhor Jornal, mercado. E comer aqui as farturazinhas. Festejos agora de verão. Verão, todos... já está no inverno? Está no inverno, estamos em setembro. Tem voador e tudo, hein? Estamos no inverno e está chovendo. É. Aqui a porta para o cemitério. Ninguém está doente? Não. Também festeço, está bem, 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 fica tudo curado. Até abençoados. Ah, cacete. É como lá na vila. Tenho lá colegas minhas, chefe, eu te levo a semana inteira, dói ele tudo, vem a quinta-feira, vão para o gajo, já não dá nada. Então, é um milagre. Quando na sexta-feira chegam lá, custa-se andar lá em vida. A chefa começa a dizer para elas mexerem as mãos. Não, ninguém mexe as mãos. E elas não andam. É a ribeira está seca, estás a ver? Tinha um vitória de água muito forte. Mas é o rio, não é o rio. Pois, deve ser. Ah, elas encostam-se à beirada quando vêm os carros. Mas é lá que esta só tem um corpo. Só consegue ouvir de lado. Mas não dói.
frente, vê lá. Quem vai à frente? Quem vai à frente leva o cagalhão no canto. Quem vai atrás leva...